Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Gente, que doideira, quase que eu não consigo entrar no HunterCast aqui na hora. Meu Deus do céu, eu tô com dois amigos aqui, Orlane, Samuel estão comigo aqui e eles viram eu aqui, tipo assim, e agora, né? No último minuto eu consegui. Hoje vai ser muito massa. Eu acredito que, meu Deus do céu, hoje eu tô muito entusiasmado com o nosso encontro. Deixa eu conhecer uma galera nova aí. De que cidade que vocês estão? Será que eu tenho que falar bom dia, boa tarde, boa noite mesmo? Gente, tem muita coisa boa hoje. Muito, muito. Vocês imaginarem o que tem de possibilidades, de o que a gente tem hoje. Eu, se fosse vocês, preparava papel e caneta, porque vai ser muito massa. Olha lá, quem está aqui comigo? Roberto, da Irlanda. Que louco, hein, Roberto? Rosana, aqui dos Estados Unidos, Juliana, da Califórnia, a Regina, aqui de Portugal, Francisco, ali de Campinas, São Paulo. Ó, a Leide já tá. A Leide já mandou um aqui, ó. Bora nos preparar para o Prime Day. Eu acho que esse ali é o e-mail que eu te mandei, hein? Ah, que massa. Ou foi no meu Stories. O Eduardo, ali de Portugal, a Raquel, de Portugal. Gente, tanta gente de Portugal. Bianca, da Itália. A Georgette está da Alemanha. Eu não tenho ideia, Georgette. Que horas é aí na Alemanha? Uau! Oi, Selma, Sueli, a Nayana, está aqui em Boston, aqui nos Estados Unidos, que massa! Tatiana em São Paulo, Adriana. Oi, Adriana! Adriana sempre com a gente aqui. Matheus, família Hunter. Essa é a nossa tribo. De pessoas que querem mais da vida, de. Gente. A nossa vida pode ser mais efetivamente. O Matheus está da Angola, Matheus. Que massa! Sueli de Nova York. Cadê a galera do Japão? Cadê a galera do Japão? Cadê vocês? Gente, deixa eu falar um negócio aqui para você. Esse HunterCast vai ser um HunterCast técnico, tá? Eu quero trazer para você estratégias técnicas de como você pode dobrar. Muitas vezes triplicar. A realidade é que você pode quadruplicar o seu faturamento em 2 dias, 42 horas, que é o Prime Day. E é esse papel que eu quero trazer para você aqui hoje. Se preparem, porque. Segura aí. Pega papel e caneta, que a gente vai se desenvolver. Para quem que é esse nosso encontro hoje? Vocês já são alunos do Amazon Hunter? Você que é uma pessoa que já faz vendas na Amazon? Quer entender esse negócio para me dar? O que que é isso? Como é que eu posso escalar o meu negócio? Você que nunca nem fez uma venda na Amazon, tá tipo assim, nossa, eu acho que de repente é interessante, né? Além de eu poder comprar na Amazon, eu posso vender. Hoje eu quero te mostrar algumas informações que você vai olhar assim, nossa, dá para fazer isso em 48 horas? Espera aí, mas é um ano inteiro podendo acontecer isso? É exatamente isso
que eu quero mostrar para você. Ó, a galera do Japão chegando. O Johnson, fala Johnson, tá ali, ó. Bom dia, pessoal. Para Orlane e para o Samuel que estão aqui, gente, no Japão são agora 4 da manhã. Essa galera toda comigo aqui, 4 da manhã, dentro do Hunter Cash. Isso para mim o Samuel falou ali, é um comprometimento, né? É você querer ter resultado de verdade, é você que. Sabe, eu sempre falo desses três, o tripé para ter sucesso em qualquer coisa, né? Primeiro é começar, o segundo é persistir, porque vai ter buraco, vai ter dificuldade, vai ter isso, vai ter aquilo, você tem que persistir, e o terceiro é mergulhar. Quando você mergulha na coisa, e poxa, o Johnson aqui, quem tava aqui? O Johnson, 4 da manhã para você ir agora, e você aqui no HunterCast mostra muitas coisas. Ó, a Cláudia ali tá em Portugal, né, Cláudia? Cláudia, eu já conheço. A Cláudia sempre está com a gente aqui no HunterCast, lá, 9 horas da noite. A Cláudia, numa sexta-feira, 9 horas da noite, quanto de coisa que ela poderia estar fazendo? E ela decide estar todas as sextas-feiras comigo aqui. Eu nem lembro se algum dia eu fiz algum HunterCast que eu não vi algum de vocês, por exemplo, a Cláudia, a Clara, que passou ali agora, está com a gente na mentoria. Olá, ó, o Lúcio, está lá no Japão, bom dia. É muito louco isso. Ó, a Jeane. Também tá do Japão, colocou um monte de coraçõezinhos. Eu tenho uma paixão aí pelo Japão muito forte, né? Já contei essa história aqui algumas vezes, mas então vem na minha cabeça um monte de coisa aqui da questão do Japão, de vocês. De repente tem essa. Ó, o José tá da Espanha. Que horas são aí, José? 9 horas na Espanha também. Que louco. A galera do espanhol, escrevem aí espanhol. Hoje eu tô com uma pessoa que fala muito espanhol aqui comigo. Nem sei se vão querer me atrever a conversar espanhol aqui hoje com vocês. Gente, vamos lá. Vamos começar. Vamos começar do começo. Quero te mostrar isso aqui, ó. Que eu quero te mostrar. Prime Day. O que que é o Prime Day? Basicamente, o Prime Day é a Black Friday da Amazon. Literalmente, poderia chamar de Black Friday da Amazon. A Amazon investe um caminhão de dinheiro para divulgar isso aqui, ó. E quem vai estar vendendo lá? Eu e você. Hoje eu quero te mostrar como a gente pode aproveitar melhor. Hoje eu falo, mas espera aí, quando que normalmente acontece o Prime Day? Agora vocês vão começar a notar. Ver, né? Normalmente, o Prime Day é realizado em julho. Só na época mesmo que estourou Covid, foi aquela coisa toda que precisou de fazer uma alteração, e a gente nem sabia se naquele ano como é que ia ser o Prime Day, acabou sendo um dos maiores Prime Days de todos os tempos, né? Então, o que vocês vão anotar no caderninho de vocês aí? Julho. Provavelmente Prime Day. E o mais louco de tudo, eu não sei se todos vocês que estão aqui comigo já sabem disso. Inclusive, diga-se de passagem, quem tava no encontro com a Amazon na semana passada comigo aqui? Coloca eu no chat aqui para eu ver vocês, para eu reconhecer vocês. Agora eu já posso falar em público, né? Antes eu estava evitando falar sobre isso, porque ainda não era uma certeza, ainda não era uma. Bom, a gente ainda estava trocando, mais ou menos 2 meses atrás, a Amazon entrou em contato comigo no meu Instagram. Ó, eita ferro, todo mundo aqui. Elza, Sueli, Andresa. Oi, Andresa da mentoria. O Roberto, a Selma, a Adriana, a Cláudia, a Aurelita, o Emerson, caramba. Nicole. E há 2 meses atrás, a Amazon entrou em contato comigo, que queria conversar comigo. A gente entrou em call, foi duas calls que eu
Para ser sincero para você, quando eu comecei esse negócio do Amazon Hunter 5 anos atrás, ensinando vocês a ganhar muito dinheiro na Amazon, eu nunca imaginaria uma situação como essa. E eu tenho um agradecimento a Deus do tamanho do mundo, porque imagina, gente, quem é Fábio? Hoje tem, já, você, muitos de vocês já me conhecem, né? Mas tipo assim, para Amazon me ver, né? E a gente conversou e semana passada foi o primeiro encontro da Amazon exclusiva para os nossos alunos. Amazon Hunter. Vocês tiveram ali informações meio crazy, inclusive, né? Muito, muito, muito massa. E o que eu, uma das coisas que eu achei bem interessante no começo, então a pessoa que estava com a gente da Amazon é o gerente internacional da Amazon. E vocês podem lembrar comigo aqui, muitos de vocês estavam lá, né? E ele começou a nossa call assim. Não foi o Fábio que procurou a gente. Foi a gente que procurou o Fábio. E eu não estou falando isso aqui para me gabar mesmo, porque isso não existe. Vocês já estão comigo há 5 anos aqui em HunterCast, né, gente? Não, tem, não existe isso. Mas como vocês estão há muito tempo comigo, eu gostaria de celebrar junto com vocês essa coisa toda que está acontecendo. E detalhe, que eu vou celebrar uma coisa com vocês, que o legal é que não é para mim, né? Só para mim. É para vocês. No meio da conversa lá, no meio da conversa, ele falou assim: não, senti um negócio aqui no coração, vou fazer um negócio aqui para vocês. E quem estava lá sabe o que que aconteceu. E isso representa para vocês algo muito forte. Eu espero que vocês tenham entendido isso. Eu acredito que sim, né? Pela nossa. E foi um encontro de Zoom, né? A gente podia se ver, eu tava vendo todo mundo. E foi entrando aluno, quando a gente viu, já tinha 200 pessoas. Aquela coisa toda, todo mundo. E foi muito massa. Numa live, igual essa que a gente tá aqui. Então, eu gostaria de celebrar com vocês. Para celebrar, eu vou dar uma aula hoje. Eu tendo a dizer que vai ser a melhor aula que eu já dei na minha vida, hoje, para celebrar junto com vocês tudo que tem acontecido, tudo que tem desenvolvido, né? Por um trabalho que a gente tem feito e que vocês têm confiado na gente, vocês se desenvolveram. Hoje nós temos alunos, um monte fazendo US$ 1.000 em 30 dias, muitos de vocês já fizeram mais de US$ 10.000 na Amazon, muitos de vocês já fizeram mais de 50 mil. 100 mil, nós temos alunos. Eu mostrei para vocês no HunterCast passado um aluno que me passou aqui agora, passou para mim um print de US$ 460 mil na Amazon. Sentou junto comigo numa mesa. Depois que a gente sentou, ele está deslanchando de uma forma ímpar, né? Eu espero que você seja essa pessoa. Vocês sabem que os alunos que fazem US$ 100 mil em 12 meses têm um dia comigo. Eu vou entrar na sua conta, eu vou ver advertise, eu vou ver um monte de coisa. E aqui no HunterCast nós temos duas situações. Tem um Jornada Hunter, que eu trago alunos que fizeram mais de US$ 1.000 em 30 dias, para ver o dia a dia, como é que é, não passei por isso, passei por aquilo, como é que você fez para passar por isso. E nós temos HunterCast mais técnico, né, onde que eu vou me disponibilizar aqui para vocês. Como é que a gente vai trabalhar hoje? Eu vou ensinar sobre o Prime Day. E depois eu vou abrir para perguntas. Só que eu gostaria que hoje, como é técnico, que a gente se focasse no assunto que eu vou trazer. Então, se você tiver dúvidas sobre o Prime Day, durante a minha explicação, você vai anotar no papel. Não escreva no chat ainda suas dúvidas, que vai subir, eu não tenho como ver depois. Eu vou dar um espaço. E aí vocês começam a escrever. Olha, eu tive dúvida assim, tive dúvida, é isso. E aí eu vou trabalhando com vocês aqui na perguntas e respostas. Nesse primeiro momento agora, eu até vou pedir para vocês, de repente, se puderem, eu já estou até vendo, já está diminuindo, você já me conhece, que eu sou muito visual, né? Eu estou vendo o chat rodando ali, e aí se eu olhar, eu posso estar ensinando a coisa para você, eu posso me perder, fio da meada, e nossa. Então, vamos tentar diminuir um pouquinho agora aqui no chat, tá? Para vocês prestarem atenção no que eu estou te ensinando. E pode ter uma sacada que eu vou te passar, que você ou estava olhando o WhatsApp Web, ou você está escrevendo no chat, ficando chateada porque eu não estou te respondendo. Não vai adiantar nada. E o mais importante hoje,
Vocês que me conhecem já sabem o que eu vou falar, provavelmente. Não vai adiantar a gente passar uma hora e meia aqui e você não colocar algo em prática de imediato. Eu não vim aqui para te motivar. Eu não vim aqui para dar tapinha no ombro. Ai, tá difícil, não consegui o suporte. É, tá difícil mesmo. Eu não vou fazer isso. Então se foca aonde você vai aprender alguma coisa. De tudo que você escutou hoje, você foca em uma, vai lá e coloca em ação. Aí vai funcionar eu vir aqui. Porque motivar, hoje é sexta-feira. Você fica motivado, motivada, sábado, domingo, deu segunda, voltou com a mesma coisa, mesma situação. Show de bola? Estão preparados aí? Estão preparadas? Legal. Eu já comecei a introduzir ali a questão do Prime Day. Vamos nos números. Quero te passar uma informação. Eu não preparei isso. Eu não preparei isso. Deixa eu gostaria de começar com mais uma informação. Deixa eu te mostrar uma coisa aqui. Quero mostrar uma coisa para você. Bem na. Quero te mostrar um dado de 2022, tá? Eu vou compartilhar minha tela para você entender o porquê que eu tô tão excited assim. Eu espero que você também comece a ficar assim. Eu vou compartilhar aqui. Olha que interessante. Coloquei no Google mesmo, só para você ler. Durante o Prime Day de 2022, durante 2 dias, a Amazon gerou. Eu quero entender, eu quero que você veja isso aqui comigo. 12 bilhões de dólares. 12 bilhões de dólares. No 2021 foram 11 bilhões de dólares. E eu acredito que você já deve estar imaginando comigo que esse ano vai ser mais forte ainda, porque as pessoas já aprenderam a vender, a comprar na Amazon, já não só na Amazon, né? A não querer pegar fila mais, a não querer dirigir, ficar e essa coisa toda. Eu até coloquei no Google aqui só para você entender o que que é isso. Ah, Fábio, ok, mas esse dinheiro é da Amazon. Aí eu vou te trazer outro dado. Tá ali 11 bilhões, né? 12 bilhões, não é? A Amazon. Como é que você sabe dessas coisas todas? É o tal do mergulhar, gente. O meu core business é fazer vendas na Amazon. Eu faço venda na Amazon todo dia. Tô lá todo dia. As pessoas perguntam, ah, como é que o Fábio sabe o menu inteiro da Amazon de trás para frente? Se eu perguntar qualquer coisa do menu, ele vai saber de qual. Gente, é meu dia a dia. Eu tenho que ficar bom nisso. Eu gostaria que você também ficasse. Se você está decidindo esse negócio para você, que você também fique boa nisso. E a Amazon, ela reporta um relatório anual de quanto que vai para nós, Amazon Sellers, terceira parte. 60%. É mais do que a Amazon vende. E vocês que estavam em encontro comigo lá, essa parceria que eu pude fazer com a Amazon, de certa forma eles me escolheram. Não vou falar que eu não sei por que eles me escolheram ou não, porque foram 5 anos desenvolvendo um trabalho super sério. Eu não chego aqui para falar que vocês vão ficar milionários de um dia para noite. Tem trabalho forte, desenvolvimento. Eu acredito que é muito mais simples do que você ter uma empresa física, do que você ter uma franquia. Eu acredito. Mas vai ter que ter um trabalho, vai ter que ter uma mentalidade. Vocês vão ter que pensar diferente, vão ter que se movimentar diferente. E provavelmente porque eu trago fontes da fonte, da Amazon. Então, igual eu acabei de mostrar aqui, eu não vou. Esse valor é 60%. E essa fatia aqui do Prime Day de 2022, eu gostaria que essa fatia fosse sua. E aí eu quero responder algumas pessoas, né? Fábio, mas a Amazon não está saturada.
Será que não tem vendedor demais? Realmente tem muita gente. Mas você tem que ter uma mentalidade de abundância. Deixa eu te falar, mesmo que seja um pedacinho, uma fatia dessa torta, é muito dinheiro que você pode fazer. Mais um dado. Hoje, na Amazon, são 300 milhões de clientes. Não sei se você é cliente da Amazon, você que está me vendo aqui ao vivo agora. Mas você não compra uma coisa só na Amazon. Eu, particularmente, se você olhar na minha conta da Amazon, provavelmente tudo que eu tenho tá lá. Comprei lá. E agora é assim, né? Você arrasta pro lado, você não precisa nem de carrinho mais. Seu cartão já tá cadastrado. Você vai lá comprar agora. Arrastou pro lado, clicou OK. Muitas vezes, no mesmo dia, o negócio tá na sua casa. Hoje eu comprei algo que tava lá de manhã, escrito assim, à noite vai ser entregue na sua casa. Então nós temos que aproveitar isso. Ah, Fábio, mas se é julho, por que que você está fazendo o Hunter Cash do Prime Day agora? Porque você tem que se preparar agora. E eu vou ensinar para você, primeiro, como você se prepara a partir de agora. Hoje é dia 23 de. Ah, meu Deus, 23 de abril. Por que que você já tem que se preparar? Gente, deixa eu falar um negócio para você aqui. Julho não está longe, não. Maio, junho. Julho chegou. Então, eu vou mostrar para você como você se prepara. Eu vou mostrar para você o que que a Amazon espera de um Prime Day, de uma terceira parte, como você pode vender mais, como você pode lucrar mais com técnica e estratégia. Essa técnica que eu vou falar para vocês hoje, eu já coloquei ela em prática na minha conta durante todos esses anos e na conta dos alunos, já vão fazer 5 anos agora. Não é um negócio que eu estou testando agora. Então, vai acontecer. Eu sei que nesse mês de abril nós temos muitos alunos novos. Quem entrou nessa turma de abril? Coloca eu aqui para eu te reconhecer. Nessa turma nova agora de abril. É, e quem entrou agora pode pensar assim: nossa, Fábio, será que eu vou dar conta de entrar nesse Prime Day? O que eu quero falar para você aqui de coração é o seguinte. Não tem o seu negócio para uma semana. Não tem o seu negócio para um mês. Ó, todo mundo, ó, a Cléa, a Giovana, a Carolina, o Pedro, a Juliana. Então, o que que acontece? Você vai ter que desenvolver esse negócio da Amazon, para quem, inclusive, está começando agora. Ali, ó, a Chayeli, a Ana Paula, a Regina, a Juliana. Então, o que que acontece? Esse nosso negócio, deixa eu explicar uma coisa aqui para você antes de eu entrar na parte estratégica da coisa. Quando vocês entenderem que o negócio da Amazon não é ficar vendendo produtinho, vender, o que que eu falo? Como assim não é vender produtinho, Fábio? É um exemplo, eu vou dar um exemplo para vocês. É uma situação que você precisa entender que é um negócio, não é para você ficar vendendo, não, é cinco produtos. Isso aí, gente, é quem normalmente vai fazer Mercado Livre, eBay, você coloca nas coisas que você tem em casa, às vezes você compra, até se profissionaliza. Tem esse negócio com o seu negócio. E aí tudo vai mudar. A situação ela vai ser diferente para você, se você encarar ela diferente. Inclusive o Prime Day. Fábio, eu comecei agora, no mês de abril. Agora falou, uma galera entrou aqui, né? A Valdeci. New Jersey, eu fui lá presencialmente no evento lá em New Jersey. E aí, já dá para eu aproveitar? Dá. Mesmo porque, para quem entrou nessa turma agora de abril, vocês tiveram aulas ao vivo comigo ali, né? E lá foi para acelerar, né? Então, tipo assim, 5 dias tem que ter a primeira venda. É, em 30 dias tem que fazer os primeiros US$ 1.000. Eu espero que você já esteja só enviando a sua primeira caixa, enviando a sua segunda caixa. Porque aí dá para aproveitar? Dá. E agora a gente vai entrar na parte técnica. Vamos lá. Como que eu aproveito melhor, Fábio, essa parte? Então, vamos lá. Você vai anotar isso aqui, ó. E quem me conhece, eu já falei isso aqui umas 500 mil vezes e vou continuar falando.
que é uma lei chamada Lei de Pareto, que é o 80-20, né? Você focar 20% onde você é muito bom, onde você vai desenvolver melhor, onde você conhece a coisa toda, para ter 80% do resultado. No nosso negócio da Amazon, é o mesmo princípio. Só que esse 20% aqui, ó, nesse caso, você vai anotar aqui, quem é esses 20% aqui? Você vai anotar aí. A parte técnica hoje, eu já vou ensinar um monte de coisa aqui. É o produto que vende mais rápido e o produto que te dá mais lucro. Então, esses 20% é o produto que vende mais rápido e o produto que vai te dar mais ROI, retorno sobre investimento. A forma para eu saber isso, como é que eu vou fazer? Eu vou fazer uma estratégia básica aqui, assim. Nossa, Fábio, como você pode mostrar isso mais claramente para mim? E vai ter várias situações de pessoas que estão bem começando a Amazon, de pessoas que já estão faturando bem. Eu vou pegar no meio, tá? Eu vou pegar cinco produtos. Eu vou fazer isso aqui, ó. Você vai desenhar junto comigo aí. Cinco produtos. Nesse caso, você vai precisar enviar para a Amazon. Vocês sabem que eu não vou falar, disso eu não vou falar muito, porque eu já tenho falado em todos esses anos, né, de FBA, né? Então você vai pegar esse produto, vai enviar para a Amazon. Isso vocês já estão começando a entender melhor, né? Estão começando a se desenvolver para fazer isso. Eu já envio para a Amazon. Fábio, eu envio quanto? Aí vai depender do que você vai colocar de estratégia. Vamos supor que você está. Uma possibilidade aqui é 5 ou 10 produtos desse. 5 ou 10 produtos desse. 5 ou 10 desse, 5 ou 10 desse, 5 ou 10 desse. Ah, eu comprei 10 produtos aqui no Walmart, 5 desse aqui no Target, 10 desse aqui em Best Buy, 10 desse aqui no Barnes & Noble, Noble, etc. O que que a gente vai fazer aqui para você aproveitar melhor o Prime Day? Para aproveitar melhor o Prime Day, a gente vai ter um negócio chamado pico de vendas. Eu gostaria que você anotasse. O que que é o pico de vendas? Muitas vezes eu falo assim, US$ 1.000 em 30 dias de faturamento. E hoje eu não vou explicar, mas é faturamento, é lucro, não sei o quê. Toda hora o pessoal pergunta isso, né? Se vocês forem assistir os meus Antercast, qualquer vídeo da internet meu, toda hora eu respondo isso. Então, como eu vou me focar mais no Prime Day aqui, né? O que eu posso te falar é que é dinheiro no seu bolso. Bastante, inclusive, dependendo do trabalho que você vai fazer. E esse bastante, inclusive, é quanto, Fábio? Quem estava na maratona, quem assiste os Antecasts, conhece melhor esses números, né? Eu vou trazer alguns aqui também interessantes para você. Está começando agora, ainda está. Nossa, será que isso aí é assim mesmo? Então, olha só que interessante. 80-20. Eu enviei cinco produtos diferentes. Quando eu falo cinco produtos diferentes, é assim, ó. Esse controle aqui é um produto. Essa caneta é o segundo produto. Aí eu comprei 10 controles. Eu comprei 10 canetas. Enviei para a Amazon. Está lá disponível. Eu coloco para venda. Vocês utilizarem o que a gente coloca de metodologia do Amazon Hunter, a ideia é que você venda rápido esses produtos. O mais rápido possível. Porém, contudo, entretanto, alguns desses produtos vão vender mais rápido e vão te dar mais dinheiro. É nele que você vai mirar. Você prestar atenção no que eu estou falando aqui agora, que você. Tem um monte de gente escrevendo no chat. Vocês vão me tirar a atenção. Gente, segura um pouquinho o chat. Aguenta aí. Aguenta aí. Já já eu abro o chat para vocês perguntarem. Se vocês quiserem perguntar sobre o Prime Day. Segura um pouquinho. Vai valer a pena. Vai valer a pena vocês focar no que eu estou falando aqui. Então, qual que vai ser o conceito? Eu estou vendendo os produtos. Mas a minha cabeça, ela. Ah, teve um produto aqui que está vendendo menos. Aí tem as pessoas. Eu fico doido com isso, mas eu acho que é um aprendizado, né? Se você quer ganhar mais, você quer se desenvolver mais, você vai ter que começar a pensar diferente, senão não tem jeito.
E muitos de vocês, ai meu Deus do céu, esse produtinho aqui, todo mundo baixou o preço, ou eu não estou conseguindo vender, a Amazon não me responde, eu falto morrer. E se você, aí você coloca tudinho aqui, aí tem um produto aqui que está te vendendo, você está fazendo rápido. O que que eu faço? Você pode baixar o preço desse. Cada cliente vai perder dinheiro, né? Você tem que baixar até ganhar US$ 1, pelo menos. Eu não vou entrar tanto nesse aspecto, não, que foi, inclusive, o que eu fiz no Antecast semana passada. Mas vamos pensar no Prime Day. Para vocês que já estão se desenvolvendo, para vocês que já sabem o que é um ranking, o que é uma velocidade de vendas, hoje, esse encontro, basicamente, eu falei que quem não começou a vender nada ainda na Amazon pode aproveitar? Pode, mas eu vou ser bem sincero. Você vai ter que saber algumas coisas aqui quando eu explicar isso aqui, porque eu não tenho. São muitas horas, né, de outras informações, que eu acredito que é bom você já saber o que é um ranking, saber o que é uma velocidade de venda. Ah, quanto está me dando de ROI? Quanto está me dando de lucro? Isso você já tem que saber para entrar no Prime Day. E aí eu quero tirar um pouco do peso dos seus ombros. Para você que começou, inclusive, agora em abril, que eu vi um monte de gente. Fábio, chegou o Prime Day e não deu para aproveitar. Faça um favor para você. Não pensa assim. Pensa dessa forma que eu vou falar aqui agora para você. Ano que vem, eu vou arrebentar no Prime Day. Gente, um ano não é nada. O que que é um ano? Se fosse uma empresa física, se fosse uma franquia, você ia passar 3 anos patinando para tentar ter o dinheiro que você já tinha colocado lá no começo. Não é nada. Então você já aprende agora, você já anota. Vai tentar colocar em prática? Nossa, Fábio, se eu errar? Pelo amor de Deus, você já me conhece, eu acredito que você tem que errar mais. Tem que perder essa parada de ter medo de errar. E eu não estou falando de você vender um carro. Eu não estou falando de você colocar suas finanças todas aqui. Estou falando de você vender seu apartamento. Você não vai ficar. Tipo assim, ah, agora eu vou ter que fechar minha casa e ir para a rua se eu colocar 5 produtos na Amazon. Eu sei disso. Então, erra. Coloca esses 5 lá. Ainda mais vocês, alunos, né? Porque a gente mostra. Você vai lá por A mais B, mas aqui no HunterCast também. Não tem isso. Hoje você vai ver, eu vou mostrar tudo que eu imagino que possa te ajudar de Prime Day, eu vou te passar aqui hoje. Então, olha onde a gente vai focar. Não, a gente vai focar. Minha cabeça é o 5. Qual que é o meu 20 no 80-20? E a gente, nesse modelo, a gente vai colocar 1. Aí, vamos, digamos que é o número 3. Produto número 3. Qual que é o produto número 3? É um pendrive. Estou vendendo pendrive. Ele me dá mais lucro e ele vende mais rápido. Eu coloquei lá, vendeu rapidinho. A Amazon já está pedindo mais para mim. Seu, opa! O que que você vai fazer? Ao invés de você comprar mais 5 produtos diferentes e tentar, mais 10 produtos diferentes para tentar, 15 produtos diferentes para tentar, você vai comprar desse mais. Então, se você enviou 10 desse produto aqui, ó, e aí vocês vão anotar uma continha, que eu vou falar aqui agora para você, que vai funcionar. A conta é o seguinte. Quantidade de venda no mês. Primeiro, quantidade de venda no mês. Vendedores no produto, no list, né? Tá aqui, produto. Ah, como assim, Fábio? Tem aqui a Amazon, a pesquisa. Tem o produto que é o pendrive aqui. Esse mesmo pendrive tem várias pessoas vendendo aqui. Isso você já sabe. Tá legal. Eu vou falar uma média boa de Prime Day. Você pega produtos com mais de 100 vendas. Eu falei que eu vou ensinar hoje pra vocês. Por mês. E você vendeu esse produto rápido. Se você, por exemplo, tiver 5 vendedores vendendo esse produto, eu vou pôr um pouquinho lá na frente. Se você fosse comprar, beleza.
Eu enviei. Gente, vai passar o trem aqui. Ah, vocês, quem já está aqui no Huntercast, esse é o horário do trem passar, né? Perto do escritório aqui. Já falei para vocês que eu amo o trem passando. E eu não sei se o software que a gente está transmitindo. Vocês vão escutar o trem aí? Daqui a pouco vocês me falam. Assim. Se bem que não fala. Não, agora eu já falei do chat aí, né? Ah, hoje o bichinho está passando, buzinando bonito aqui. Então, o que, que vai acontecer? Você comprou 10, mandou para a Amazon, vendeu 6 rápido, está te dando mais lucro do que os outros. Aí você olha lá nos cálculos que eu já ensinei para vocês, como é que a gente faz esse cálculo, tudo. Aí você viu lá que você pode mandar mais 30. Eu vou falar o que você tem que fazer agora. Aí para as pessoas um pouco mais experientes, vocês que já estão fazendo $1.000 em 30 dias, $5.000 em 30 dias, $10.000 em 30 dias... Eu vou diferenciar aqui. Nesse caso aqui, eu vou fazer com quem está começando agora. Então, você está pensando em 30. Você pode comprar 60. Duas vezes. Você que está começando. Para não ficar tão... Ai, meu Deus, será que vai acontecer comigo? Para você que já fez $5.000 em 30 dias, $10.000 em 30 dias... Eu vou falar como que a gente faz aqui no Amazon Hunter. Para você que está fazendo mais de $10.000 em 30 dias, eu acredito que você já tem que fazer isso aqui. Aqui eu estou falando de 5 produtos, né? Você que já tem mais experiência, aqui no Amazon Hunter, a gente faz assim, 15 para 1. É assim. Aqui eu estou fazendo 5 para 1. Eu envio 5 produtos para quem está começando, e fico olhando quem é o que está vendendo mais rápido e mais lucro. Eu vou comprar mais dele. No caso de quem está fazendo 5 mil em 30 dias, 10 mil em 30 dias, vocês vão fazer 15 para 1. São 15 produtos diferentes. E se você algum dia chegou em pensar em escalar o seu negócio na Amazon, eu estou te incitando a esse dia ser hoje. Se você estiver pensando assim, nossa, será que eu vou... Será que eu saio desse muro aqui? Nossa, eu já fiz $1.000, mas eu não sei ainda. Deixa eu falar um negócio aqui pra você. Faz. Se você já sabe os números, se você já entende ranking, já entende velocidade de venda, se você sabe os 5 pontos para ter um produto 5 estrelas, inclusive, de repente, você pode até ter um produto 5 estrelas já. Para quem já tem produto 5 estrelas, eu vou aproveitar falando aqui, algum de vocês já tem produto 5 estrelas. Nesse mês, agora ainda de abril, na semana que vem e entrando em maio, vai valer a pena. Se você já tem um produto 5 estrelas, você vai colocar de 3 a 4 vezes o que você compraria em um mês só. Então, se você teria um valor lá, não, tipo assim, ah, legal, vamos ver o que a gente vai fazer aqui. Ah, eu vou comprar 30 desse produto. Você vai comprar 120 desse produto. Mas por que, Fábio? Mas tem uma lógica atrás disso? Claro que tem. E eu vou explicar. Então, deixa eu voltar as explicações. Para quem está começando agora, Fábio, eu estou começando agora, mas estou com muito medo ainda, estou começando. Não precisa fazer isso aqui. Escolha um produto. Envia um. Envia uma caixa. É, eu costumo falar que é bom você enviar pelo menos 15 produtos. Então, aí eu vou enviar essa caneta. Envia 15 canetas dessa. Para começar as suas vendas. Ah, fez a primeira venda, você vai focar $1.000 em 30 dias, como eu ensino para vocês todos esses anos. Foque $1.000 em 30 dias. Porque quando você tiver esse $1.000 de faturamento, você, opa, agora eu acredito em mim, essa parada funciona de verdade. Então, esse é o primeiro momento. Quem está começando. Vai voltar aqui bem do zerinho. Então, vocês falaram, não, comecei agora em abril. Um ou dois produtos. Já envia esse mês. Ou no máximo, na primeira semana de maio, segunda semana de maio. Já vai enviando. Primeira caixa, segunda caixa. Você vai ficar pensando. Nesse caso, nem tem como ter muito. Ah, mas entre 80 e 20 aqui de dois produtos. Dá para saber? Dá, que se você quer vender mais rápido, você envia mais dele. E tá tudo bem. Eu acredito que no começo é assim. Agora, se você já tá ali no $1.000 em 30 dias, você tem que pensar nesses 5 produtos. Novos. Ah, mas aí depende de trabalho.
Hoje é sexta-feira. Deixa eu falar um negócio para você. Deixa eu tentar explicar isso aqui melhor para você. Deixa eu te trazer uma tona aqui. Sábado e domingo. Gente, nós estamos a um passo do Prime Day. Quanto que você já trabalhou para outras pessoas? Quanto você já fez serão para a empresa? O quanto que você já fez por outras pessoas? Eu não estou falando que isso é ruim, porque é maravilhoso. Mas está no momento de você fazer agora para você. Vocês conseguem me entender isso? Tá ficando claro? Você tem que ter um momento de decisão. Então, se você vai colocar a bunda na cadeira no sábado e domingo, é agora. Nesse sábado e nesse domingo. É imersão total. É mergulhar. Aquela velha frase que eu já falei ela umas 500 mil vezes, que uns falam que é do Einstein, outros falam que não é, mas não importa. Mas ela é muito real. Querer ter resultados diferentes, querer aproveitar a Prime Day, fazendo a mesma coisa, não vai rolar. Já dizia o Einstein que é insanidade. Einstein, a pessoa falou. É insanidade. Você querer ter resultados diferentes, fazendo as mesmas coisas. Então, agora, nesse momento, você vai ter que perder o medo. Eu vou mandar mais 5 produtos. Agora, você que já fez 5 mil dólares em 30 dias, eu recebi muitos prints de vocês, né? Muitos de vocês já fizeram esses 5 mil. Entre 3 a 5 mil dólares em 30 dias. Chegou o momento de você enviar 15 produtos diferentes. E desses 15, você vai ficar mirando no 1. Ah, mas aconteceu isso no seu da conta, não sei o quê. Você vai pensar assim, ó. Tô focado aqui onde que eu quero ganhar mais dinheiro no Prime Day. 15 para 1. 15 produtos, você vai olhar em 1. Vai tá vendendo todos. Mas a sua cabeça, o seu dia a dia é... Ok, vamos lá. Ah, Fábio, o que eu faço sábado e domingo agora de imersão que você falou? Bunda na cadeira e pesquisa de produto. Você quem tem Hunter List entrega lá 80 produtos por mês. Mais de 80 produtos. Dos 80, você escolhe 15. Para quem está começando dos 80, você escolhe 8. Tô começando mais ainda, né? Agora que eu vou começar mesmo. Dos 80, você escolhe 4. É esse o momento. É esse o momento. Fazer para você. E aí, quem está fazendo 15 para 1, fala um negócio. Se você enviar 120, 200 ou 300 produtos de uma vez só, talvez isso aconteça antes do Prime Day. Para mim vai ser maravilhoso acontecer isso para você. E quem fizer pico de venda, por favor, me manda um print no meu direct do meu Instagram. Para conhecer você. O que, que é esse pico de vendas, Fábio? $1,000 em um dia. $1,000 de vendas em um dia. Eu estou trazendo um negócio aqui para vocês agora, porque você já pode fazer esse pico de venda na próxima semana. E vai ser bom para o Prime Day. Fala, mas aí eu vendo tudo. Pelo amor de Deus, se você viu que vendeu tudo, aí que você vai... Você enviou 120, 200, 300, você vai mandar 500, 600. Gente, não se assustem. Fábio, mas eu não posso comprar 600 produtos ainda. Eu estou trazendo aqui dois mundos. Quem está começando agora, você está pensando em $1,000 em 30 dias. Mas já tem uns que estão fazendo 10 mil dólares, 50 mil dólares. Eu lembro dos alunos que estão fazendo 100 mil, né? Já fizeram. Alguns de vocês já fizeram mais de 100 mil dólares. Eu lembro das angústias, né? E eu, calma, pense em $1,000 primeiro. Faz esses 1.000 dólares. Agora, quando você faz 10 mil dólares, a sua chave muda. Eu estou incitando a você que faz 5 mil dólares na aula, bater esses 10 mil dólares antes do Prime Day. Se for no Prime Day, ok, mas você pode fazer isso antes. Se você colocar mais coragem, se você colocar mais energia, se você colocar mais bunda na cadeira para olhar melhor os números, para enviar os melhores produtos e colher mais frutos. Então, de 15 para 1, eu vou olhar nele. Vou colocar o máximo que eu posso. Quando, Fábio? Para ontem. Ontem não dá. Mas para agora. Se você já tem esse produto, você já envia agora. Semana que vem, você vai atrás dele e vai mandar 3 a 4 vezes dele. O que que você vai pensar? Eu tenho que bater o pico de vendas. Quem não sabe o que é, não viu, nunca viu o pico de vendas? Se vocês forem no meu Instagram, eu tenho um monte de alunos lá que tem vários picos de venda fazendo alegria, nada, né? Fazer $1,000 em um dia só. Então você vai ver uma ponta assim, ó.
Você estava vendendo lá 150, 300, 500 dólares por dia e de repente, puf, $1,000. Ah, Fábio, mas por que que isso me ajuda no Prime Day? Por que que você está me ensinando isso? Por que você está trazendo essa estratégia? Por vários motivos. O primeiro é esse aqui, ó. Ah, então por que eu coloco mais de um? Por que eu coloco 80-20 para a nosso favor? Por causa disso aqui. Literalmente por causa disso. Ranking. Simples e lindamente por causa disso. Porque espero que vocês saibam do que eu vou falar aqui agora. Acredito que a maioria de vocês, ou se não a totalidade, saiba disso. Quanto menor o ranking, mais vende. Quanto menor o ranking, mais vende. Eu nem vou explicar isso agora, porque não é o caso. Eu estou ensinando a estratégia que você vai fazer para utilizar no Prime Day. Então, ok, Fábio, eu enviei mais produto e vendi. O que que vai acontecer? O ranking vai descer. A venda vai subir. E aí que vem essa estratégia que eu estou falando para você. Se você tiver mais produtos que os concorrentes, nesse momento aqui, tem 30, 60, 90, 100, e os concorrentes seus estão lá com 2, 3, 4, 5, 10, a Amazon fala, eu posso colocar essa pessoa mais aonde? Quem sabe? Escreve para mim aí no chat. Deixa eu ver se a galera está ligada. Se eu tiver aqui mais produtos, se eu estou baixando o ranking, o que que pode acontecer com você? Quem sabe? Escreve no chat. Esse não é fácil. Essa pergunta que eu fiz aqui não é fácil. Vamos ver se alguém acerta. Quem é o primeiro? Corajoso aí, corajosa, que vai escrever. O que que acontece? Eita, vocês estão bem mesmo. Os três primeiros já acertaram. Os quatro? Vocês estão bem. Bianca, Lucileia, Regina, Elsa. Não, gente, vocês estão demais. Exatamente isso. Buy box. Então, e aí vocês falam assim, como é que o pessoal do Amazon Hunter vende tanto rápido? O seu preço está mais alto, está vendendo mais. Como é que eu fico mais tempo no buy box? Eu já estou falando para você agora como você vai fazer. Fábio, aí como é que dá para eu saber se realmente isso que você está me ensinando vai funcionar? Tem três formas. A primeira é mais dinheiro no seu bolso. Essa é a que eu mais gosto. Para ser bem sincero. Você vendendo mais, você ficando mais feliz, você começando a ter pensamentos diferentes, tipo assim, mais poder de decisão. Isso é muito massa. Já é uma resposta muito boa para você do que eu estou ensinando você colocar em prática, começar a receber mais. Muitos de vocês, nas épocas de Prime Day, Black Friday, eu faço esses encontros mais técnicos. Depois no meu Instagram eu tenho gratas boas notícias de vocês. Então o que que acontece? Você fica mais tempo no buy box. Ah, mas eu vou colocar essa pessoa aqui mais. Vou deixar ela 3 horas. 5 horas. Agora, pensa você pegando isso no dia do Prime Day. Então, a nossa cabeça agora é o seguinte. Encontrei um produto. Eu quero fortalecer ele. Eu quero gerar pico de vendas desse produto. E eu quero estar mais no buy box com esse produto. Inclusive, antes do Prime Day. Porque você vai ter lastro de venda. A Amazon tem uma inteligência artificial que ela, cada vez mais, ela descobre melhor as pessoas que vão comprar aquele produto. Você deve saber disso, né? Você clica no produto da Amazon, não compra naquela hora, vai virar um mundo. Você vai virar um mundo. Você vai ver aquele produto em todo lugar. Ela já faz isso pela gente. Então, nosso papel é colocar produtos lá para vender. E desses produtos, nesse momento agora, vale a pena pensar num produto que vende mais e que dá mais lucro. Fábio, eu já estou num estágio passando de 10 mil para 50 mil para 100 mil. O que que eu faço? Ao invés de você ter um, a gente trabalha aqui para ter 5 produtos 5 estrelas. É para chegar no primeiro, você tem que ter 15 produtos de diferença. Se você já fez esses 15, vai ser mais 15, mais 15, mais 15. Eu lembro quando eu fui na casa do Hugo. Hugo, você está aí? A gente ao vivo, o Hugo sempre está aqui ao vivo. No dia que eu vou chamar ele,
Eu não vi ele escrevendo ali. Eu fui na casa dele para entregar o troféu dele de 100 mil dólares em 12 meses. Engraçado, né? O Hugo, eu sentei com ele, a gente almoçou e tal. E eu entrei no computador dele, a gente viu várias coisas. E o que eu conversei com ele, ele efetivamente colocou em prática os 200 mil dele. Não foi um ano que ele levou para chegar aos 200 mil, né? Foi muito mais rápido. Quando ele mostrou o inventário dele, eu falei, rapaz, você tá fazendo aquele negócio que a gente tá conversando mesmo, hein? Deixa eu ver se ele tá aqui. Não, não respondeu ainda, não. É, eu acho que ele não tá aqui hoje, não. Normalmente ele já começa ali nos undercasts. É uma pessoa que eu quase nunca vejo, não é faltar, né? Porque não tem presença aqui, né, gente? Ah, olha, Hugo, presente. Só que eu conheço vocês que vocês estão sempre com a gente, né? Então, usando essa estratégia que eu tô falando para você, já vai funcionar muito. Ok, isso a gente está falando antes. Agora eu vou te ensinar. O que que você vai fazer durante o Prime Day? Eu já quero te ensinar agora. Na verdade, eu dificilmente vou parar de falar Prime Day até o dia do Prime Day. Dificilmente. Inclusive, hoje eu estou mostrando várias coisas no computador. Eu quero mostrar uma coisa aqui para você agora. É isso aqui. Eu vou compartilhar a minha tela. Entrar aqui na Amazon, vou compartilhar minha tela com você. Você, inclusive, vai me ajudar a monitorar essa parada. Então, tá aqui, ó. Vocês vão colocar aqui, ó, amazon.com/Prime Day. E vai dar aí. E ela tá falando aqui, ó, Prime Day vai retornar, mas ainda não sabemos o dia. E eu fico monitorando isso aqui muito forte. Muito forte. No dia que eu ficar sabendo, eu vou saber rápido. Inclusive, talvez vocês saibam que eu possa saber dessa informação um pouquinho antes, pela parceria com a Amazon e algumas outras coisas. Mas é assim que seja você por você é o seu negócio. Você por você, a gente vai olhar. Sobre o dia, todo mundo. Beleza. Fábio, descobrimos o dia. Vamos chutar um dia aqui. Deixa eu chutar. Eu ainda não sei, tá, gente? A gente ainda não teve essa call do dia do pandeiro. Talvez aconteça. Vamos supor que foi dia 13, dia 14, dia 13, dia 14 de julho. Chegamos lá, olhamos aqui. 13, 14 de julho é o Prime Day. O que que eu faço? Eu vou ensinar uma coisa para você aqui agora, você tem que ficar muito ligado nisso. Teve um dia, a gente estava na mentoria, e uma pessoa, putz, na mentoria a pessoa está bem próxima comigo, né? Está direto ali comigo e tal. Eu falo que o Prime Day o tempo todo e tal. E eu vou falar para vocês o que eu falei aqui, inclusive o que eu ensinei lá na mentoria, eu vou ensinar. Outra semana da mentoria. Fábio, eu pensei que era para configurar no dia. Eu faltei morrer. Então, eu vou falar para você o tanto que é importante isso aqui. Isso que eu vou te ensinar aqui agora, se você não fizer, você pode deixar de dobrar o seu faturamento. Tá. O que que é, então, Fábio? Ok. Qual que é a lógica do Prime Day? Vamos lá. Vamos entender agora a questão de conceito. Vamos ver como é que a gente pode se desenvolver no sentido de, ok, o que que a Amazon espera do Prime Day? Como eu falei, é quase a Black Friday da Amazon, né? Muitos clientes Prime fica esperando, inclusive, para comprar os produtos no dia do Prime Day. Vamos lá. O que que a Amazon espera? Que você dê desconto. E vai valer a pena dar desconto. Eu vou explicar aqui por quê. Antes de explicar isso tudo, não, agora eu já tinha comentado aqui, eu vou manter essa linha. Do que a gente tem que fazer? Não, eu vou falar o que que a gente não tem que fazer. Você vai escrever no seu caderno aí agora. O que eu não devo fazer no Prime Day. E se você fizer, eu já vou até avisar, você vai ser punido pela Amazon. Ah, como é que você sabe disso? Porque eu leio todos os e-mails da Amazon. Eu não só abro o e-mail. Eu leio o e-mail todo, eu clico nos links, eu leio lá dentro do negócio da Amazon para passar para vocês. Na verdade, para
fortalecer o nosso negócio aqui do nosso dia a dia. Não faça isso, senão você vai receber um e-mail. Aumentar muito o preço para chegar no dia do Prime Day dar 30%, 50% de desconto. Então ninguém vai saber. Deixa eu te falar. Não faça isso. Aqui nos Estados Unidos é diferente essa parada. Ainda mais lá na Amazon. Não tente dar jeitinho. Não tente dar jeitinho. E como é assim jeitinho? Eu lembro que quando eu ainda estava no Brasil, chegava nessas épocas, muitas lojas tinham um certo costume de aumentar muito o preço quando estava chegando próximo de Natal. Chega na época, dou 70% de desconto, dou 60% de desconto. Lógico, o cara colocou lá no preço lá em cima, a diferença é muito pouca. Não vale a pena fazer isso na mão. Primeiro que vai ser ruim para você na sua própria conta. Eu falei aqui, como é que eu vou saber se o que o Fábio está falando vai funcionar mesmo? Primeiro é mais dinheiro na sua conta, o segundo já vou te falar, que é uma pontuação que você tem na Amazon. Eu tenho um terceiro. Então não aumenta o seu preço, você não precisa disso. Ah, eu vou ganhar mais 10%, eu vou ganhar mais 20%, eu vou ganhar mais 30%. Não precisa disso. Fábio, mas por que que não precisa? Eu vou te explicar. Inclusive eu vou falar o percentual que a gente testou por A e mais B. Eu acredito que você tem que dar pelo menos esse tempo. 30% de desconto naquele produto. Ah, mas se eu tinha 30% de desconto do produto, eu vou dar 30%? Não. Nesse caso, para fazer isso aqui que eu estou falando, ah, mas eu posso dar 10%? Já vai aumentar mais as vendas? Provavelmente. Ah, mas e se eu aumentar 5%? Dá 5% de desconto, vai aumentar mais venda? Provavelmente. O que eu estou falando aqui para você, o que eu estou ensinando, é para você fazer coisa diferente. Inclusive, tirar o medo. São produtos que você tem 60% de ROI. Algum de vocês, alunos, já tem produto com 60%, 90%, 100%, 120%. Estou lembrando do Danilson, né? Lá de Cabo Verde. Ele falou, Fábio, encontrei uma boneca lá na Hunter Beach. 120% de 120% de ROI. E, meu Deus do céu. Ele, rapaz, em um mês aqui eu fiz 4 mil dólares de faturamento. 3 meses, 12 mil dólares. Mesmo que seja faturamento, se fosse 120%, imagina o que aconteceu para ele. Por isso que ele está tão doido com a mão desse jeito. Ele tá quicando, né? Aí, são produtos que você tem mais lucro. Aí você tem que entender seus números. Quem está novo, você não conhece números aqui ainda. Você não vai fazer isso que eu estou falando. Isso que eu estou ensinando aqui já são para vocês que fazem mil dólares. Na verdade, até mil dólares para fazer isso aqui é um pouquinho arriscado. Se você já está fazendo 3 mil dólares na Amazon em 30 dias, 5 mil dólares, 10 mil dólares, 50 mil dólares, dá para fazer isso já. Fábio, por que que eu faria isso? Porque é isso aqui. Olha isso comigo. São apenas 48 horas. Ué, a gente vai parar de vender na Amazon? Acabou o Prime Day, acabou o mundo? Claro que não. Se você baixa aqui, ó, 30%, você vendeu bastante. Se for aqui 60% de ROI, o que era 60% vai virar 30%, se for 90% vai ser 60%. Então vai ser menos. Aí você pensa, poxa, mas eu vou perder dinheiro? Quem já está com uma mentalidade pensando junto comigo aqui, deve estar imaginando, mas peraí, se eu vendi mais aqui colocando desconto na Amazon, que é o que ela espera, o meu ranking do meu produto baixa. E aí vocês já entenderam que vende mais. Gente, aí a mágica dos números é maravilhosa aqui, né? Chega a arrepio aqui, meu Deus do céu. Pensa comigo, 2 dias, 48 horas. Uai, e o restante do mês de julho? Gente, o ranking baixou. Passou 48 horas, você vai aumentar o seu preço, tirar esse desconto, que era o que a Amazon esperava. E você vai continuar. É um lastro. Para alguns de vocês vai ser um lastro de 3 dias. Para alguns de vocês de uma semana. Para alguns de vocês vai ser um mês. Um mês inteiro vendendo muito. Depois do Prime Day.
Ah, mas isso só acontece na época do Prime Day? Claro que não, né, gente? A gente vende na Amazon todos os dias. Mas tem picos, é igual pico de mercado. Natal, o mercado vende mais? Vende. No Prime Day vende mais? Vende. A gente vai aproveitar? Claro que a gente vai aproveitar. A gente não vai fechar o olho, porque eu vendo todo dia, sendo que eu posso vender muito mais em fazer esses picos de vendas em 2 dias. Então, aqui, ó, seu funk baixou, vendeu mais, isso aqui tem uma cauda. E às vezes ela longa. E aqui vai só assim, ó. Dólar, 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 dólar para você. E aí aqui eu já estou, para quem ficar perguntando, né, se esse dinheiro é faturamento, esse dinheiro é o seu... Aqui eu já estou falando de lucro. Tirando todas as taxas já. Porque se você tinha um de 60, passou para 30, ou de 90, passou para 30, de mercado, 30% já é algo muito bom. Vou falar de investimento, 30% em todo o produto. Imagina, no nosso caso aqui no Amazon Hunter, o nosso foco é 60%. Vai ter algumas vezes que vão acontecer diferente, por exemplo, na maratona eu falei assim, o pessoal fica falando, será que ele vai ensinar mesmo na maratona? Será que vai ser essa parada mesmo? Quem participou da maratona viu como é que eu faço lá, né? Porque eu não estou nem aí de ensinar, não tem isso. Nos casos de curso mesmo, porque tem uma pessoa do seu lado para te acompanhar, tem o nosso código, um monte de coisa lá dentro. Clica aqui, clica aqui. Eu acredito que vale a pena. Muitos de vocês está parecendo que está valendo muito a pena, né? Então, eu vou fazendo isso. Só começa desde quando? E por isso que eu vim para o Huntercast técnico hoje. Para te antecipar esse resultado. Se você está me assistindo aqui ao vivo agora, e aí eu falei de negócio de motivacional, não sei o que, se você só me escutou durante essa hora inteirinha, se você não sentar a bunda na cadeira e efetivamente adquirir os produtos da forma que eu ensino, da forma que você... Faz. Se você não efetivamente fazer isso amanhã ou hoje, quando acabar o podcast, não vai adiantar nada. Isso aqui que eu falei para vocês. Nada. Aí eu vou falar qual que é o erro que você pode ter. O primeiro é você aumentar o preço perto do Prime Day e colocar desconto. Não faça isso. Vai chegar um e-mail da Amazon para você. Na verdade, hoje está um pouco diferente. Na hora que você tentar aumentar lá o valor, ela já vai falar assim, você não pode aumentar esse valor para você colocar o desconto. Ela já entendeu, né? Já criou um robô para que evitasse esse tipo de coisa. Mas pode acontecer de você solar e dar certo? Pode, mas não vale a pena. Já estou mostrando para A mais B para você. Você vai ter mais dinheiro assim do que aumentando o preço e colocando lá um desconto que não é a realidade, é que você não está dando desconto de nada. Ok. Eu vou até colocar de vermelho. É isso aqui. Meu Deus. Eu vou pegar uma página inteirinha, só para esse nome. Você vai anotar aí. Cupom. Para você fazer essa oferta no Prime Day, você tem que criar um cupom. Isso são para as contas profissionais, né? À toa que eu indico para todos vocês fazer conta profissional, no lugar de individual. Se você aproveitar um Prime Day desse, já... Ah, eu queria pagar $30 no mês. Em 2 dias, você paga um ano inteiro. 2 anos, sei lá. 3 anos. Dessa brincadeira. Então, cupom. Só que o que que acontece? Para o cupom entrar no ar, a Amazon leva... Tá doido isso aqui. 6 horas para colocar no ar. Isso quer dizer que se você falar assim, nossa, eu não posso esquecer do Prime Day. Aí, digamos que o Prime Day é 14. Você acorda, não, vou acordar cedo. Tô bombando. 3 horas da manhã, eu já tô acordado, vou ligar minha campanha de cupom. Você perdeu o primeiro dia do Prime Day. Vai ficar doido, vai ficar doido.
O tanto de dinheiro que você podia fazer, pelo amor de Deus. Você vai anotar isso que eu vou falar aqui para você. Você vai fazer esse cupom 3 dias antes do Prime Day. Por isso que a gente descobre esse dia logo. Para você colocar no seu calendário, na sua agenda, e você não esquecer. Então, 3 dias antes. Ah, mas peraí, cara. Não é no dia que eu tenho que dar desconto? Quer dizer que 3 dias antes eu der desconto, eu vou perder esse dinheiro? Para! Deixa a Amazon processar essa coisa. Pensa comigo, rank vai baixar. Passou, se você colocar 3 dias antes, vai ser 3 dias mais 2 dias, 5 dias de desconto. Gente, loja física hoje tem que. Eu lembro quando eu tinha o Kai Sports, eu fazia lá desconto de um mês e ficava rezando para as pessoas entrarem na minha loja. E quando eu falo que era rezando, é que no sentido da palavra mesmo, tá? Ai, meu Deus. Ficava repetindo a mesma coisa toda hora. Será que isso vai acontecer? E depois eu vi que marketing de esperança. Então, no nosso caso, a gente não precisa disso. 5 dias baixou. E a cauda depois que você vai fazer? E o quanto você vai aprender disso? O quanto você pode desenvolver essa parada? Pode ser os seus primeiros 10 mil dólares da Amazon. Só que em vez de 30 dias, em 2 dias. Ah, mas aí eu ganhei 300 dólares. Você aprendeu. Você está começando um negócio agora. Ano que vem vai ter de novo. No outro vai ter de novo. Imersão, aprender, se desenvolver. Você vai olhar, nossa, caramba. Coloca no ar. Vou falar um negócio para você. Coloca no ar. Envia a primeira caixa. Vocês que são novos, entraram agora em abril, né? Vou fazer um desafio aqui para vocês. Um desafio para você mesmo. Hoje é do dia 28. Você não mandou uma primeira caixa? Gostaria que você escrevesse junto comigo agora. Você que ainda não enviou uma primeira caixa. Você vai pegar uma folha branca, todinha, branca, de toda, assim. Rasga do caderno, tira, rasga, não, corta aí uma folha de um. Você vai fazer uma parada aqui agora comigo. Deixa eu ver aqui que dia que vai dar. Hoje, olha isso. Olha o que quem vai fazer. Você que ainda não enviou a primeira caixa. Vai dar dia 5 de maio. São 7 dias. Você vai escrever na folha bem grande. Eu, vai colocar seu nome. Vou enviar minha primeira caixa para a Amazon até dia 5 de maio. E você vai assinar essa parada. E você vai colocar na porta do seu quarto esse negócio. São 7 dias. Você tem 2 dias de imersão que é sábado e domingo. Não, Fábio, eu vou para uma festa. Já estou confirmado de não sei o quê. Não, não, não. Você está entendendo onde eu quero chegar. A única coisa que eu posso te falar é o seguinte. Vai valer a pena. Vai valer a pena você fazer isso exatamente o que eu ensinei para você aqui hoje. Vai valer tanta pena. Eu levantei uma bola para vocês aqui. Gente, vou falar um negócio pra vocês. Tem dois amigos comigo aqui, né? Falei para vocês. E o Samuel, que está aqui comigo, ele é muito bom de finanças, né? Um dia a gente estava reunido na minha casa. E eu tinha pedido para ele, cara, tem como você trazer algumas coisas de finanças pessoais aqui no nosso grupo? E, gente, eu nunca esqueço daquele dia. Que top. Uma leveza para falar de finanças inacreditável. Só o cara é muito bom. Antes de falar para vocês, basicamente, ele é consultor de uma
das maiores empresas aqui de investimento nos Estados Unidos. E eles vieram me visitar hoje, gente. E eu perguntei uma coisa para ele. Eu falei, rapaz, o que você acha se você vir no HunterCast comigo para falar de finanças pessoais? Vocês estão na mesma vibe que essa tribo de pessoas que querem mais. Você conseguisse entender melhor de finanças pessoais. E eu ainda vou mais, ainda vou além. Ele não vai vender curso, que ele não tem curso. Ele não vai oferecer nada. É porque a gente é amigo. E eu tenho um relacionamento muito forte com vocês que estão aqui comigo ao vivo no HunterCast. Já são anos que a gente está junto. E me deu na telha, na hora, eu perguntei para ele. Ele falou, eu posso. E você quer saber? Sexta-feira da semana que vem, 16 horas do horário de Brasília. Nós vamos estar falando de finanças pessoais aqui. E tudo isso que eu estou falando para você de, ok, estou ganhando esse dinheiro, mas o que, que eu faço com esse dinheiro? Como é que a gente pode se desenvolver melhor com isso? E esse aí foi um dos gaps que eu percebo na totalidade das pessoas, inclusive comigo. Vocês acham interessante isso? Coloca assim aqui no chat para mim. Se vocês têm interesse de eu ter uma conversa no HunterCast como isso. Ou vocês estão pensando... Ou... Ah, não vem com técnica de HunterCast. Fala de Amazon para mim. Me tira dúvidas de Amazon. Se vocês me conhecem, vocês sabem que isso... Um conteúdo como esse é muito mais Amazon do que você, de repente, possa até imaginar. Né? Eita, agora foi simples até agora. Maravilhoso, sim, top. Pois é, galera. Eu pensei em vocês e em mim também. Eu acredito que a gente tem que estar aprendendo o tempo todo, que a gente pode se desenvolver, que a gente... Eu não acredito que a gente veio para esse mundo para comer, trabalhar e morrer. E é o que eu estou mais vendo as pessoas fazendo na vida, é só isso. Comer, trabalhar e morrer. Muitos já estão até mortos e não sabem. Infelizmente. E alguém precisa de falar isso para você. Então você já deixa agendado no sábado que vem, sabe? Eu tô pensando, não acelera com vocês lá, acelera amanhã, não, semana. Deixem reservado para sexta-feira, semana que vem. Eu vou estar com Samuelson, e a gente não vai estar falando de Amazon, não, entre aspas. Quem eu puxo sardinha, pergunta alguma coisa, vou poder perguntar no chat. Então vai ser isso. Então é o momento agora de perguntas e respostas. Podem escrever no chat para mim, eu vi que vocês super gostaram aqui, né, dessa ideia, e eu acho que vai... Eu acho não, na verdade, eu tenho certeza que vai impactar muito na vida de vocês, quem tiver ao vivo. Ah, não, depois eu assisto a gravação, dá para assistir, é tranquilo. Gente, eu quase nunca peço isso, não tem muito essa pegada, mas eu realmente quero levar isso para mais pessoas. E é uma forma do YouTube entender que o nosso conteúdo está sendo relevante. Esse conteúdo está sendo relevante para vocês? Se tiver sendo, eu vou pedir para vocês clicarem em curtir aqui em curtir esse nosso encontro, e inclusive comentar, porque quanto mais vocês curtem, quanto mais vocês comentam, o Facebook entende que esse conteúdo é relevante para vocês. Está sendo relevante? De verdade, assim? Sem ficar com essa coisa toda, né? Está sendo relevante aqui para vocês? Vocês estão conseguindo efetivamente se desenvolver? Então, clica em curtir, se faz sentido para você. E comenta também. Vamos lá. Eu vou abrir aqui para perguntas, tá? Passando para MD, podemos voltar o preço para o normal, uma vez sem ter problemas com a Amazon. Nossa, que pergunta maravilhosa. Na verdade, o que a gente vai fazer? A gente não vai baixar o preço.
a gente vai criar cupom de desconto. Foi muito bom você perguntar, porque eu já vou responder o que a gente faz. A gente cria o cupom de desconto para acabar. Ainda bem que você me perguntou. A gente não coloca o cupom de desconto para acabar no dia das 48 horas. Ah, não, aí acabou, eu coloco lá meia-noite. Não. Você vai colocar no dia depois. Vamos supor, se o Prime Day for sábado e domingo, você vai colocar para acabar o desconto, o cupom segunda. E aí, te respondendo, então, a gente não abaixa o preço lá. Esse preço, ele vai abaixar automaticamente. Eu vou lá no sistema e falo assim. E você pode escolher o produto que você vai dar desconto. Fábio, eu tenho que dar desconto em todos os produtos? Não, você tem que ter seus números. Ah, não, Fábio, tem um produto aqui que eu tenho 30% de ROI. Eu posso dar 10%? Pode. Posso dar 5%? Pode. O que eu estou mostrando aqui é para se diferenciar um pouco. É para você pegar assim, nossa, 30%? Quando você coloca 30% na Amazon, ela joga você para muita gente. Ela mostra o seu produto, você vai ficando no buy box mais tempo. Ela vai mostrar esse produto seu para um monte de gente. Então, assim, nesse sentido, você vai colocar o desconto. Ah, não, mas aí a Amazon vai me punir? Não, porque isso é oficial. Na verdade, é o que ela quer. Que no dia do Prime Day, isso é ela falando. Eu estou falando com vocês aqui, mas basicamente, a Amazon fala assim, gente, o Prime Day, eu quero dar desconto para meus clientes Prime. Você pode? Eu estou falando para você que vale a pena por A mais B. Ah, não, mas aí a Amazon está ganhando mais. Pelo amor de Deus, você vai ganhar muito nisso, nessa brincadeira aí. Então, coloca o cupom de desconto para um dia depois, tá legal? Eu te respondi só para deixar assim, alinhadinho, tá? É, a Bianca, vale a pena fazer um cupom de um produto? Eu tenho somente 20 unidades no inventário. Ah, que legal! Ótima pergunta. Essa é uma pergunta super natural. Nossa, Fábio, eu tenho 5 produtos, eu tenho 10 produtos. Eu faço? Então, normalmente no Prime Day, isso já naturalmente começa a vender mais. Se a gente colocasse um número, seria que esse produto que você tem pelo menos 30. Seria o ideal para você ter produtos com mais de 30. Quando eu estou falando 30, não são 30 produtos diferentes. É essa caneta preta aqui, eu tenho 30 dela. Vale a pena colocar? Vale. Ah, mas tem uns produtos que eu não estou vendendo tão bem, não está tão rápido. Eu posso aproveitar essa promoção para tirar eles logo, vender rápido, ganhar 1, 2, 3 dólares e passar para minha cabeça estar mais. Para o que está me dando mais dinheiro, aí você está entrando no 80-20. Aí você está começando cada vez a entender mais o conceito de ser dono da empresa, no lugar de ser vendedor de produtos. A gente vende produto, tá legal. A gente está falando de negócio, a gente tem estratégias, a gente tem método, a gente tem uma metodologia. A gente está conferindo números. A gente não está achômetro. Eu não vou tacar 30% ali de cupom se eu não tenho um número. É isso que eu estou querendo mostrar aqui para vocês. Vale a pena? Ah, Fábio, eu tenho 20. Vale? Isso vai depender muito dos seus números. Eu colocaria? Colocaria. Até mesmo se aprender como é que funciona, como é que sai as vendas mais rápido, como é que aparece no meu produto com desconto, aonde aparece esse desconto, quando. Você também pode entrar no site da Amazon para ver como é que funciona a questão do Prime Day, para você entender melhor. Adriano falou, não tem como comprar 100 produtos de uma vez, numa mesma loja, com o mesmo cartão. Nossa! O que eu posso te responder é o seguinte. Estou lembrando aqui do. Eu tenho quase história com alunos. Jesus amado, eu tenho um aluno que ele achou um produto muito bom na Best Buy, né? E era um valor com um valor mais alto, mais agregado. E o lucro era muito bom, realmente muito bom. Ele estava na maratona, vocês viram lá um produto que eu mostrei para vocês? Vários produtos que vendiam muito bem. E o lucro era muito alto, né? Eu fui parar no dia ali para encontrar, para levar para vocês, e foi muito louco. E ele falou, para te responder, tá, Adriano? Se vai ser esse jeito ou se não vai ser, o que eu quero te falar é que
encontre um meio para fazer. Ele falou assim, Fábio, eu comprei com 20 e-mails. Rapaz, eu peguei da minha mãe, da minha... criei e-mail, dei um jeito. E aí ele, não foi só dessa vez, né? Foi no período da mentoria, ele me mandou a foto da truck nova dele. Ah, mas aí é para mostrar e tal. No caso dele, ele mostrou o... Eu gosto de ver os prints de vocês, né? Desenvolvimento de vocês, vocês crescendo, essa coisa toda. Eu fico maravilhado com isso, gente. Sou apaixonado por ver o print de vocês. Então, Adriana, se vai dar conta ou se não vai, aí, o que eu quero que você mude é a mentalidade. É como eu vou. Ah, mas é possível ou não é? Não importa. Eu espero que você... Mesmo porque você está sempre aqui com a gente, né? O que eu estou trazendo para você aqui é mais conceito de mentalidade mesmo. Não importa. O que importa é que eu vou conseguir. Ah, eu não consegui nesse produto. Whatever. Vamos para esse outro aqui que eu vou conseguir 100. Vamos para esse aqui que eu vou conseguir 300. Vamos para esse aqui que eu vou, por exemplo, quem. Eu vou falar de um assunto aqui. Agora eu vou jogar aí para a galera mais. Eu não posso deixar de falar isso. Eu vou falar. Quem é novo, não faça o que eu vou fazer falar agora, que eu já falei isso algumas vezes em outros Thundercasts, vou falar isso de novo. Tá novo, não faz isso que eu vou falar aqui agora. Então a Adriana falou 100 produtos. Adriana, se você já tiver feito pelo menos 3 mil dólares na Amazon, 5 mil dólares seria melhor. 10 mil dólares em 30 dias seria melhor ainda. Você estaria mais forte. Eu acredito que você não faz isso, porque senão você não ia fazer essa pergunta para mim. Ah, você não deve ter feito 10 mil dólares em 30 dias ainda, pela sua pergunta. É o liquidation. Vocês que já fizeram 10 mil dólares em 30 dias, se um dia você teve medo de fazer liquidation, que eu comento lá, olha, pode comprar gato por lebre, pode, você tem que... Gente, pega o sábado e domingo agora. Estuda lá, vai lá na aula do que eu ensino lá para você de liquidation, assiste aquela umas duas, três vezes lá, vai olhar lá o pitch, no liquidation.com. Tô dando até o site aqui agora. Tome cuidado, quem não sabe fazer as vendas da Amazon ainda, não sabe um fluxo, para você que já fez 10 mil dólares, se um dia você pensou em fazer liquidation, o dia é agora. É hoje, depois do HunterCast. Eu, se fosse, nem dormia direito. Você fica olhando os bids lá no liquidation.com. Até meia-noite, até 1 hora da manhã. Duas, três, quatro, vê o sol aparecendo lá. Você olhando o bid, caramba, eu vou conseguir esses 300 produtos aqui, esses 500 produtos aqui, por um preço que se já dá para ganhar dinheiro no Prime Day desse jeito, você imagina comprando liquidez. Pronto, vamos fazer uma parada. Vou fazer o seguinte, ó. Sexta-feira, semana que vem, eu vou falar, nós vamos ter um HunterCast diferente, vai ser só sobre finanças pessoais, com Samuelson. No outro, vai ser HunterCast técnico de novo. E eu vou falar só de liquidez. É, tá aí. Vai ser liquidez para vocês que fazem mais de 10 mil dólares. Então, ah, mas eu ainda não fiz, eu assisto a aula. Aí é uma decisão sua, né? Eu, se fosse você, ia para você entender, pra você ver o tanto que dá para fazer, né? Inclusive. Eu vou falar de liquidez. Gente, equipe, Júnior, Henrique, vocês podem me marcar no Slack aí, colocando sexta-feira da semana que vem vai ser. Vamos falar sobre finanças pessoais. Na outra sexta-feira, eu vou falar só de liquidez. Passar um HunterCast inteirinho aqui falando com vocês de liquidez. Vamos tirar esse medo de vocês. Mas não esperem daqui 2 sextas-feiras para fazer. Quem já fez 10 mil dólares em 30 dias? Vocês, alunos do Amazon Hunter, que já fizeram mais de 10 mil dólares em 30 dias. Deixa eu falar um negócio para você. Faz o liquidez. Agora. Porque você ainda vai ter que comprar, você tem que dar o bid. Às vezes vai ter lá 2, 3 dias de bid, você olhando. Compra essa parada. Você não vai morrer por causa disso. Compra, testa. Mas é claro, compra com consciência. Sabendo os números, sabendo a descrição, comprando produto só novo. Chegou o momento de você mandar pallet para Amazon. E é massa, né? O liquidez, ele chega com aqueles pallets gigantes, assim, ó. O pessoal lá, redirecionador, fica doidinho. Quando eles olham aquele tanto, um pallet daquele tamanho.
Estou declarando um pallet aqui para vocês que já fizeram 10 mil dólares em 30 dias. Se você nunca enviou pallet para a Amazon, tá o seu momento. Aquelas caixonas grandonas, aquele mundaréu de produto. É agora. Desculpa, isso dá para fazer através de Portugal? Lourdes Santos. Demais! Quem tá aqui de Portugal? Caramba, eu comecei o HunterCast, tem uma galera aqui de Portugal. Tem muita gente, nossos alunos aí do Amazon Hunter de Portugal. Muita gente mesmo, muita. Diga-se de passagem, Portugal passou o Japão. Vocês do Japão, vocês souberem, tanto que a gente tem de aluno no Japão, mas agora Portugal, não sei o que aconteceu. Olha o que aconteceu. Tá aí, ó. Eita, ferro, perguntei de Portugal, ó. A Regina, Férias e Viagens, Lourdes, Sérgio, Miguel, Raquel, Sérgio. Caramba, todos vocês de Portugal? Olha que louco! Eu tô falando, tem alguma coisa acontecendo. O Portugal passou, né? Do Japão. Que louco. É muito bom. E, gente, eu não sei se vocês vão escutar agora aqui, hein? Eles estão trocando o teto aqui do prédio inteiro. Daqui de onde a gente tem um escritório. E até então eles já tinham feito essa parte nossa aqui, estava até de boa, mas agora eles começaram aqui de novo. É, a Cláudia, eu sei que ela está ali em Portugal, a Cláudia já está um tempão com a gente. Caramba, olha que louco! É muita gente. Lourdes, Selma, Cláudia, Espanha pertinho ali, Marcelo, não, Campos, Eduardo, Lourdes, ué, todo mundo, Vanessa. Como assim, gente? O que está rolando? Eita ferro, Vitor também. A Selma, gente, Portugal dominou. Oi, a Elza, gente, eu não sei o que aconteceu. Na verdade, eu não sei realmente, mas eu fico muito feliz. Então dá para fazer demais em Portugal. Na verdade, a gente não tem limite de país, né? Você pode fazer um negócio, vender na Amazon dos Estados Unidos de qualquer lugar do mundo. De qualquer lugar do mundo. Qualquer um. Diferente de qualquer um. Mas foi legal você ter perguntado de Portugal. Uma galera aqui de Portugal. Pelo mundo com Donato também. Fátima de Portugal também. Gente, que doido. Josmar também não. Você tá... Gente, o que é isso, gente? Não, gente. Realmente os números não metem, né? Então, tá legal? Respondi? Eu vou responder mais uma pergunta. A Elza perguntou uma pergunta, eu já respondi, né? Se eu uso o Prime Day para tirar uns produtos que estão lá, com certeza, não tem problema nenhum. Alguém sabe em qual aula está a explicação de como fazer cupom? José, na verdade está escrito cupom. Eu vou até falar para você como é que tá. Alguém não, eu já vou te responder. No canto esquerdo do curso, que agora tá a gente mudou o layout todo, né? Tá mais bonitão, tal, aquela coisa toda. No cantinho esquerdo, você clica nele, tem um negócio chamado, um menu chamado promoções, e tem lá cupom. Mas eu já vou te falar aqui como é que você vai fazer. Eu já vou te antecipar. Vou fazer logo essa parada. Já, se você tiver com sua tela aí no seu Seller Centro agora, já pode até fazer junto. Você vai clicar no canto esquerdo superior. Vai ter um negócio lá de advertisings. E vai ter promotion, promoções. E você tem duas formas de fazer promoção. Com valor ou com percentual. Você vai dar desconto de tantos valores de dólar ou em percentual. Nesse nosso caso, é bem melhor você fazer percentual. Você escolhe percentual. E aí vai ser 10%, 20%, 30%. Da Next, próximo, quem tiver com Seller Center em português. Próximo. Aí vai ter a data que vai começar e terminar. Não crie o cupom agora, porque vai ser em julho, né? Mas se você fizer agora, embora lá na aula, você vai ver eu clicando e fazendo. Acho que vai ser mais fácil mesmo, porque tem um lugarzinho que dá para clicar, eu falo onde que é a data, onde que mostra, que tipo de cupom que você faz, como que você marca os produtos para fazer o cupom. Na verdade, vai ser melhor ser na aula mesmo. É lá em promoções. E vai ter escrito assim, cupom. Eu fiz uma aula só para cupom. Só para promoções. Dá para ficar mais fácil para vocês.
Jeane, para não ficar fora do estoque, aumentasse o preço para não vender tudo e dar tempo de chegar à próxima remessa de compra, a Amazon não vai punir ou baixar o seu IPI? Nossa, foi legal a Jeane falar, né? Eu falei assim: ah, como é que eu vou saber que se isso que o Fábio está ensinando funciona para mim? Primeiro, é o dinheiro mais no seu bolso, que é mais, nossa, você gosta de ter isso. E o segundo é esse aqui, ó, IPI, que é a sua pontuação na Amazon, que vai de 0 a 1.000. Coloca essa parada que eu estou te ensinando em prática para você ver. 450 pontos já é muito bom. Vocês que estão colocando em prática essas coisas que eu estou ensinando, a ideia é que esse valor aqui suba. E aí você vai estar sabendo, você sabe, está ensinando para você uma coisa que está te dando. Com dinheiro já dá para saber, né? Mas como a gente tem uma pontuação da Amazon. Sabe como é que eu vejo a pontuação? Alguns de vocês ainda não vai ter número suficiente para a Amazon te trazer isso. Por isso que eu falo, faz US$ 1.000 em 30 dias logo. Daqui a pouco começa a aparecer IPI para você, aí você vai saber melhor os números. Ó, a Jeane já está até falando assim. Gente, vocês estão sabendo, hein? Uai, a Jeane perguntou, já está respondendo. Ela falou que na aula a orientação é baixar e aumentar de apenas US$ 1.000. Uai, Jeane, eu ia responder isso agora para você, você já está sabendo. Então, a realidade é que o que a gente faz, Jean? Ah, Fábio, eu aumento os preços agora para não vender tanto? Não, não é esse o papel que eu acredito que o Prime Day. Jean, a sua cabeça do Prime Day é o seguinte: colocar mais. O que já está vendendo? Já está funcionando. Ah, não, mas aí eu não fico fora disso. Esquece isso. A ideia fica, eu não gosto de falar fica fora de estoque, porque se for um produto muito bom, não é tão bom, você, não é nada bom você ficar fora de estoque. Se for um produto muito bom. Mas o que eu quero que você pense comigo aqui agora é o seguinte: colocar mais. Eu entendi que você falou ali. Ah, até que a próxima. Eu comprei agora. Até chegar lá. Eu não pensaria assim. E eu vou falar por quê. A gente ainda tem 2 meses. A gente ainda tem maio e junho. Então você não precisaria de pensar tanto assim. Mas eu entendi a lógica, tá? Tipo assim, poxa, eu não quero ficar em out of stock. Que tem, como eu mostro para vocês, né? Tem fluxo de vendas, tem um monte de situações. Seu advertising está funcionando e de repente você vende todos os produtos. Esse problema, Jean, você quer ter agora. Esse momento é o momento desse problema. Zerar estoque, fazer o que for. Mas olhar o melhor produto e enviar mais dele. É isso que eu gostaria que você focasse. Mais do que pensar em aumentar preço para a Amazon te punir e tal. Se você. Ah, eu vou responder. Se você aumentar de US$ 1, ela não vai te punir. E o ideal é que você não passe de 5 a US$ 10 a mais do que você ia ganhar daquele produto. Exatamente como eu mostro lá para vocês nas aulas. Que aí você já tá, você fica mais de boa. Agora você. Ah, não, ainda falta 2 meses pro Prime Day. Eu, pá, tá com o produto lá em cima. Vai chegar e-mail para você? Vai, vai. Na verdade, é qualquer dia do ano. Você não, simplesmente. Não, o produto é US$ 15, eu vou vender ele por 30. Porque eu não quero que ele fique fora de estoque. Não faz isso. Não vai ser bom para sua conta. Tá bom? Caraca, essa galera tá muito pilhada. Quando vem aqui, o pessoal tá pedindo para ir lá em Portugal? Vai ter que ir para Portugal. Eita ferro! Se eu for para Portugal, onde eu. Gente do céu! Como é que vai ser isso, hein? A Lívia, a primeira vez que ao vivo. Que massa, Lívia! Seja bem-vinda. Caramba, muita gente, né? Ó, a Ananda tá fazendo o curso. É isso mesmo, Ananda. A Amazon, eu estou com o IPI 488 e a Amazon não aceita que eu faça cupom. Como eu faço nesse caso? Não é porque você está com. Não tem nada a ver IPI com aceitar cupom, não. Não é por isso, não. É porque sua conta tem que ser profissional, né, Francisco? Muda sua conta para profissional, pelo amor de Deus. A única coisa que você precisa fazer é mudar sua conta para profissional. Como sempre, muito obrigado. Sem asas, gratidão sempre. Galera, é muito louco, muito louco. Estamos finalizando o nosso Huntercast.
Eu quero parabenizar vocês que estão aqui. Esse momento da Amazon Prime Day, momento, inclusive pode ser momento para você, 48 horas que pode dar uma turbinada no seu negócio. E eu vou continuar todas essas feiras lembrando você. Vai chegar lá no dia do Prime Day, eu vou entrar em live 3 dias antes, eu vou avisar, mas eu quero já colocando isso na sua cabeça, para você ir gerando esse movimento para você, para o seu negócio. Eu vou ensinar tudo aqui para você. Você aproveitar o Prime Day na intensidade. E se não for nesse ano, você fazer o máximo que você pode esse ano e já aprender, errar, ano que vem, você conseguir se desenvolver. Show de bola? Gente, é isso. Foi muito bom estar com vocês. Semana que vem, de novo. Vai ser muito louco semana que vem. Espero que vocês tenham aproveitado bastante esse nosso encontro. Eu não vim aqui para te motivar. Eu vim aqui para gerar ação. Se você escolher um produto, você já gerou ação. Você já está mais próximo do que você começou a pensar nesse negócio da Amazon para você. Agora, se você não olhou nenhum produto, não vai acontecer nada. Sabe o que vai acontecer? Vai continuar secando o gelo. Eu preciso te falar isso aqui para você. A realidade é essa. A realidade é que a nossa vida pode ser mais. E mais do que isso, a nossa vida deve ser mais. Por nós e pelos nossos filhos. Forte abraço, fique com Deus e até o nosso próximo HunterCast. Valeu, pessoal!